glória, glória. Estão me ouvindo, gente? Amém? Oh, glória a Deus. A paz do Senhor, crente, boa noite. Estou muito feliz de estar aqui, muito feliz mesmo, vocês têm noção. Semana passada eu falei, Diogo, tá chegando, contagem regressiva, falta 5, falta 4, 3, 2. Eu estou muito feliz de estar aqui com vocês, muito mesmo. Calor! Falei com o Diogo, falei, amor, vou com essa blusa aqui. Meu Deus, de prova. Glória. Vou com essa blusa aqui porque o ar-condicionado. Mas eu creio, aleluia. Vamos louvar, gente. Eu escolhi, eu não, né? O Senhor colocou esses louvores no meu coração. Nessa tarde eu falei, Senhor, é bem worship, né? Esses louvores, bem worship. Eu falei, amém, vou cantar, né? Vamos louvar. Deus abençoe os pastores dessa igreja. O pastor, ele até rima, né? Estilosérrimo. Tava aqui dando glória, melismando uma coisa, um treveiro doido. Amém, Deus abençoe, glória a Deus. Vamos louvar. Eu queria ser levado aos altos céus e contemplar. Pode cantar, pode cantar. E cantar, oh, oh, adorando ao Cordeiro, Santo, Santo é o Senhor. Nada vai de chegar ao céu, chegando lá. A face do Senhor Jesus, sei que não vou. Pois dos meus olhos toda vou receber das mãos do meu Senhor a minha coroa, o meu. Só você que acredita, levante suas mãos, levante suas mãos, levante suas mãos. Vendo tudo isso que está acontecendo nos últimos dias, eu falei, Senhor, o que, que a gente faz, né? Porque a gente tem uma influência, a gente tem uma voz, o que, que eu falo? E Deus falou comigo, Patrícia, está acabando. Está acabando, está acabando. Mesmo que eu sofra, mesmo que haja lutas, nada vai me impedir de chegar ao céu. Chegando lá, eu quero ver a face do Senhor, o Rei dos Reis. Pois dos meus olhos toda lágrima Deus enxugará. Vou receber a minha coroa, o meu galardão.
dia por amor a Cristo morrerão. Passarei por milhares. Você conhece, você conhece. Cantando um só hino em adoração ao Rei Jesus. Mesmo que eu sofra, mesmo que haja lutas, nada vai me impedir de chegar ao céu.
teus inimigos cairão. Tudo ele pode, mas alto nome não há. Jesus é grandioso. Digno.